E agora, Marisa Matias, Aldina Duarte e, em seguida, Ruben de Carvalho. Boa tarde a todos e a todas. Nós estamos aqui hoje juntos porque houve uma nota que o Miguel deixou escrita que se intitulava Para o caso de isto correr mal, com reticências à frente. E é porque isto correu mal que estamos aqui hoje. Mas que não haja dúvida nenhuma, porque para o caso disto correr mal, com reticências à frente, era o plano B do Miguel, não era o plano A. O plano A era a vida, e era por isso que punha as reticências. Eu e muitos amigos próximos dele tentámos sempre evitar que ele usasse reticências e nunca conseguíamos corrigi-lo, porque o Miguel não conseguia ver nada como definitivo, tinha que ter sempre a porta aberta a das reticências. O Miguel disse um dia, nós não somos os sonhadores, nós somos os realistas. E tempos estranhos estes que nós vivemos e tão absurdos. E verdadeiramente nesses tempos nós somos os realistas, mas somos realistas com sonhos. Acho que aprendemos isso com o Miguel, um sonhador absolutamente incorrigível e que não nos vai deixar de fazer sonhar. Aliás, muitas vezes fez-nos sonhar coisas que nós achávamos que era impossível de sonhar. O Miguel disse também que um deputado deve ser presente, deve ser combativo, deve estar ao lado das pessoas. De cada vez que o Miguel me apresentava a alguém que não me conhecia, dizia a mesma frase no início, que era a miúda, e ele tratava-me por miúda, sem nenhum sentido paternalista, a miúda é um perigo na política, porque ela, se tiver que escolher entre a política e as pessoas, vai acabar sempre por escolher as pessoas. Pois é, mas era assim que o Miguel também era, porque para ele a política não era outra coisa senão as pessoas, e acho que a esse respeito tive um magnífico professor. As pessoas foram a escolha da vida inteira do Miguel e continuam a ser. E é também por esse gosto pelas pessoas que nós em Bruxelas conseguimos fazer não uma equipa, mas uma família. A família que se escolhe, uma família a sério, uma família de confiança. O Miguel não conseguia viver sem confiança. A confiança era total, não sabia guardar rancor. E nós em Bruxelas tivemos uma família. E é por isso que essa família, Miguel, vai continuar. Continuaremos. Continuaremos a fazer o que já fazíamos. Continuaremos a fazer aquilo que estava planeado fazer. E não se pôde fazer, mas vai-se fazer. E continuaremos a fazer coisas estranhas e bizarras e experimentais, que era como muitas vezes ele classificava o meu trabalho. De cada vez que eu vinha de uma reunião, de uma negociação importante, perguntava-me, então miúda, o teu experimentalismo funcionou? Às vezes sim, às vezes não. Na maior parte das vezes funcionava. E por isso vamos continuar a fazer isso também, experimentalismo, porque na política, em tempos estranhos, em tempos absurdos, o experimentalismo é parte do sonho. E como é que nós vamos fazer isto? Vamos fazer com sonho, vamos fazer com esperança, vamos fazer com projeto, vamos fazer com aquilo que temos, que é a mesma luta, a mesma partilha, vamos fazer com homenagem, porque é a melhor homenagem que lhe podemos fazer. Sobre o Miguel, eu aprendi a perceber na vida que há pessoas em quem se confia, e pessoas que inspiram confiança. O Miguel era um dois em um, e acho que todos e todas que aqui estão saberão saber, diz ele. O Miguel tinha qualidades extremas, profundas, e tinha tantos defeitos, todos eles peculiares. Peço-vos desculpa, mas apetece-me dizer, usar a expressão que usava a Ana Gonçalves, que trabalhou com o Miguel durante muitos anos, que era dizer, os defeitos do Miguel são aqueles que nos fazem rir depois da crise ter passado. E é verdade, os defeitos do Miguel eram os que nos faziam rir depois da crise ter passado. Eu não acredito nessa coisa que não há pessoas imprescindíveis. O Miguel é um dos imprescindíveis. Será sempre imprescindível. Continua connosco como inspiração. Continua connosco a acompanhar-nos nas memórias. E viveu de tal maneira, mas de tal maneira, que garantiu que cada um e cada uma de nós que aqui estamos
não vamos ficar sozinhos e não sentiremos solidão, porque essas memórias vão nos acompanhar. E sobretudo agora por não podermos dar-nos ao luxo de prescindir do seu exemplo, do que com ele aprendemos e do bem que ele nos fez a todos. O Miguel disse-me há muito pouco tempo antes de morrer que ia incumbir-me de uma tarefa, é esta que estou aqui a fazer agora, e havia só uma coisa que eu queria que ele queria que eu acrescentasse nessa tarefa, e eram agradecimentos. Eu peço desculpa, vai falhar muita gente, mas eu vou fazer esses agradecimentos. Em primeiro lugar, quero um agradecimento especial à equipa de Bruxelas, essa equipa lata que eu não vou nomear, mas que foi o amparo e a família estes tempos todos. Um agradecimento também muito especial aos amigos de cá, daqui, que tornaram possível que esta homenagem se tornasse possível. À direção e à produção de São Luís, que tornaram também isto possível. À compreensão do Teatro da Comuna, por permitir que isto se fizesse também hoje. Um agradecimento aos camaradas e às camaradas de tantas vidas políticas na vida política intensa que foi o Miguel. À família, por tê-lo amado. Aos presentes e àqueles que, não, por muito que quisessem, não conseguiram estar aqui presentes, mas estão presentes de qualquer das formas. E um agradecimento muito especial, porque o Miguel conseguiu agradecer à equipa médica e aos enfermeiros do IPO e nunca teve a oportunidade de agradecer à equipa médica e aos enfermeiros do Hospital de Antuérpia. E ao Dr. Schrevers e à Linda, a chefe do Serviço de Enfermaria, tenho a certeza que ele queria ouvir publicamente esse agradecimento. E também ao mar de gente que ontem fez com que um momento triste se tornasse essa coisa tão linda. O Miguel tinha essa capacidade, nós vimos isso ontem, essa capacidade de juntar as pessoas, às vezes as mais estranhas possíveis, dentro do mesmo espaço. Essa era, de facto, uma qualidade única do Miguel. E eu penso que concretizar hoje os sonhos que nos guiam passa também, e muito, por isto, por este ensinamento, que é o de sermos capazes de nos juntar. Eu vou-vos já deixar, não quero tomar muito tempo, quero apenas dizer, a seguir à minha intervenção, virá tocar uma grande, querida amiga do coração, do Miguel Aldina. Ela pediu-me para dizer, para o caso não conseguir dizê-lo, eu estou a conseguir, Aldina, que só está aqui porque o Miguel pediu muito que ela estivesse, que ela jamais cantaria nestas circunstâncias, já não precisas dizer isso, eu também estou só aqui porque o Miguel pediu muito e acho que lhe devemos isso. Finalmente, o Miguel, o meu amigo Miguel, foi um privilégio e honra, fomos muito bons amigos durante mais de 10 anos, fomos amigos inseparáveis a partir do momento em que o Miguel ficou doente. Aos amigos nunca se dizem adeus, eu peço desculpa, mas não consigo fazê-lo. Obrigada. Mistérios da beleza. Não vão no meu olhar que a brilhar dá que pensar nos mistérios da beleza. Espanho-me o que aconteceu, do que é teu e do que é meu, já não temos a certeza. Espanho-me o que aconteceu, do que é teu e do que é meu, já não temos a certeza. A moldura deste espelho, espelho feito de orvelho, tem os traços de uma flor. A moldura deste espelho,
espelho feito de orvelho, tem os traços de uma flor. Muitas vezes foi partido, prometido e proibido aos encantos do amor. Muitas vezes foi partido, prometido e proibido aos encantos do amor. Espanhol, meu, diz a verdade, vontade, bem saudade à mulher envelhecida. Espanhol, meu, diz a verdade da idade, da saudade à mulher envelhecida. Segue em frente na memória, mata a glória dessa história da princesa prometida. Segue em frente na memória, mata a glória dessa história da princesa prometida. Mata a glória dessa história da princesa prometida. Segue em frente e na memória. Mata a glória dessa história da princesa prometida. Boa tarde a todos e muito boa tarde a quem já não pode ouvir, ao Miguel Pur, ser por causa dele que aqui estou e que tenho a possibilidade de vos dizer algumas coisas. Aqui há uns dias eu escrevi, passei praticamente, eu e o Miguel, 40 anos das nossas vidas a discutirmos um com o outro. E houve quem fizesse um comentário, 40 anos. Não é? 40 anos é muito tempo, como é que vocês passaram 40 anos? O Miguel tinha 50, morreu com pouco mais de 50 anos, com 53 anos. Mas foi de facto assim, nós fazíamos 15 anos de diferença. Eu conheci o Miguel em 1973, tinha o Miguel, portanto, praticamente 14 anos, e tinha eu praticamente 30. Eu conheci o Miguel num segundo andar da Avenida Almirante Reis, onde funcionava então a sede da candidatura da oposição democrática, não, às eleições, com várias aspas, não, e também com a reticência, em 73, e na cozinha. A cozinha era uma, nestas circunstâncias, era um sítio particularmente importante por duas razões. Na cozinha estavam normalmente duas coisas, os copiógrafos, não, e a papelada. E em segundo lugar era onde se conspirava. Ora bem, lá estava eu, às voltas com os copiógrafos, e à altura já te ajudou com 14 anos, imagina, eu tinha 30 quase nessa altura. Hoje já não faria grande diferença, não fazia nenhuma, mas na altura olhei. E que debitava com assinalável propriedade e convicção, não é? Ideias várias, projetos nos mais variados, orientações completíssimas relativamente ao que fazer com a campanha, ao que não fazer, e também acerca do que é que o Marcelo iria fazer e não fazer, enfim, uma teoria vastíssima. Quer dizer, confesso que me despertou a curiosidade, mas foi uma curiosidade que continuou ao longo de 40 anos. Foi uma conversa que começou nessa noite, saímos ali para Portugal, não, e iniciou-se a conversa, não, e só as circunstâncias para que nada pudermos fazer é que acabaram com ela. Devo dizer-vos que, em muitas circunstâncias, me encontrei politicamente com o Miguel, mas depois de fazer um balanço rápido daqueles que se fazem nestas alturas, eu cheguei à conclusão que quase sempre estivemos em desacordo. Em rigor, a única coisa
em que estivemos, de uma forma geral, de acordo, foi acerca de banda desenhada. Aí a coisa foi sofrivelmente pacífica, tínhamos os mesmos gostos. O resto, a coisa era um pouco mais complicada. Mas isso não foi nunca, em todas as vicissitudes, e não foram poucas, nem simples, nem fáceis, que não fosse possível encontrarmos a forma de falarmos, a forma de nos entendermos, e uma coisa particularmente importante que, no fundo, talvez seja o que esteve mais no fim disto tudo, é conseguirmos fazer coisas juntos. Não estando de acordo, tentando encontrar aquilo dentro do que não estávamos de acordo, em que estávamos de acordo, e disso fazer aquilo que podia tornar uma transformação possível, algo de possível, mais algo possível, além, ainda como outra coisa, trazer mais alguém. O Lajinha tocou um tema que eu julgo particularmente adequado, não? Porque foi de facto, se o Miguel lhe tivessem perguntado se havia um tema, foi aliás o primeiro tema que foi escolhido para ser a senha do 25 de Abril, foi o Traz Outro Amigo também, não? E isso foi o que o Miguel fez ao longo de toda a sua vida. Eu fui um dos amigos que fez parte desses que foram trazidos ao longo de toda a sua vida. E pela minha parte, continuo a ser um amigo que o Miguel trouxe, tal como vós todos. Muito obrigado pela vossa presença. E agora, Tito Paris, seguido António Costa. Todos? Esse aplauso é para o Miguel, né? Claro, é bem merecido. Sabem, gente boa, bonita, nunca morre. Desaparece. Aquela aplauso, Miguel. Viva o Miguel. Então, uma canção que toda a gente conhece, muito simples também, que ele gosta, que ele gostava. Ele era meu amigo também. Que é assim. Quem mostrava esse caminho longe? Quem mostrava esse caminho longe? Esse caminho passando bem. Quem que mostrava esse caminho longe? Quem que mostrava esse caminho longe? Esse caminho passando bem. Saudade, saudade, saudade da minha terra. Cabo Verde, saudade, saudade, saudade da minha terra, São Nicolau. Se vou escrever, montar, escrever, se vou esquecer, montar, esquecer, até um dia que vou voltar. Se vou escrever, não está a escrever. Se vou esquecer, não está a esquecer. Até um dia que vou voltar. Saudade. Canta aí. Saudade. Vamos ter muitas saudades do Miguel.
Cabo Verde. Saudade, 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 desenha terra, sendo um clau. Saudade, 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 desenha terra, Cabo Verde. Viva o Miguel. Obrigado. Boa tarde a todos. Conheci o Miguel no liceu. Tínhamos aquelas idades em que 3 anos de diferença ainda fazem toda a diferença. Ele tinha sido preso aos 15 anos, militante comunista e dirigente do MAES nos anos do 25 de Abril, era já uma referência. Ele já estava em económicas e só frequentava o Passos Manuel como controleiro da UEC. O PREC acabara e a bipolarização radicalizada entre os que então chamávamos POPs, que dominaram o liceu até então, e a direita que acabara de ganhar a associação, abria a oportunidade para ensaiarmos uma das primeiras listas de unidade entre a UEC e a JTS, começando a sarar as feridas que os últimos anos tinham aberto. Iniciámos então uma nunca esgotada negociação, que alimentámos ao longo de todos estes anos, tantas vezes sem qualquer propósito, que não há amizade e o gosto que tínhamos em conjunto de desafiarmos os acordos impossíveis. Eu sempre o tratando provocatoriamente por Suslov e ele tratando-me carinhosamente por Bernstein. O Miguel teve sempre uma extraordinária capacidade de liderança, descobrindo talentos, mobilizando pessoas, lançando iniciativas, organizando ou querendo organizar tudo e todos, do Festival pela Paz em Troia às múltiplas publicações que animou, do contraste à vida mundial, com uma personalidade transbordante de energia e criatividade, sempre a inevitável tensão com os limites inerentes às organizações em que militante e disciplinadamente se procurava enquadrar. A coligação por Lisboa, em que participou, mais como amigo pessoal do Jorge Sampaio, do como militante do PCP, permitiu à cidade de Lisboa beneficiar do contributo do Miguel Portas, em particular na política cultural, com algumas marcas que perduram, como o modelo das festas da cidade e o pavilhão, que foi recódromo e multiusos, porque se bateu desde a elaboração do programa de candidatura e que aí está com o pavilhão atlântico. Na política, pelo menos, o Miguel foi sempre um sedutor e namorador infiltrado. Na primeira metade da década de 90, namorámos bastante. O muro caíra, o PCP abria brechas, o PS revolvia-se em disputas internas, o cavaquismo exigia uma alternativa e era clara a necessidade da recomposição orgânica da esquerda. Ele teve a esperança que uma dissidência no PS pudesse fortalecer uma nova força a nascer à esquerda. Eu tive a ilusão que uma nova corrente pudesse fortalecer a pluralidade do PS como alternativa. Jaziámos vários maços de tabaco, bebemos uns bons copos, comemos muito cuscuz no Mercatudo, ficámos ainda mais amigos, mas cada um ficou na sua esquerda. Tudo visto, havia espaço para o PS fortalecer e para a política 21 primeiro e depois o Bloco nascerem. A diversidade seria enriquecedora e, em qualquer caso, o que era o mais importante, nós poderíamos continuar a nossa negociação. Afinal, poderia até ser uma oportunidade para um novo relacionamento nas esquerdas. Tem pedido muito menos do que julgámos que poderia, mas apesar de tudo pôde, em poucos, mas importantes momentos, como os referendos pela descriminalização da IVG ou a oposição à participação de Portugal na invasão do Iraque.
Logo a seguir à primeira operação do Miguel, juntámo-nos, a malta do Passos, num jantar no restaurante do Américo. O Henrique não pôde estar, mas teve o Licas, o Toy, o Farinha, o Mira, a Isabel, vários de nós. O Miguel teve de sair mais cedo. Havia um comício onde tinha de ir falar. Ficámos aliviados. Nem a doença nem a cura tinham mudado o Miguel. A luta continuava, porque a vida só pode ser vivida com paixão, mesmo que a paixão consuma a vida. Faltou-nos o tempo. Encontrámos-nos fugazmente em Bruxelas, quando o Comitê das Regiões não coincidia com a Semana de Estrasburgo ou uma missão do Miguel Portas a alguma Palestina. Trocámos informações sobre a evolução da doença de um amigo comum, também do Passos e também em Bruxelas, que também nos deixou. Jantámos, felizmente juntos, felizmente com tempo, há uns meses, talvez há um ano, com a Marisa, ao pé da Place Flagey. Foi muito bom. No fim, apanhámos todos o mesmo táxi e deixei-os à porta de casa. Liga da próxima vez que vieres, claro, ou diz alguma coisa quando fores a Lisboa. Combinado. Segui a minha viagem e eles ficaram. Esta terça-feira de manhã, o Francisco Louçã alertou-me. Ainda enviei um SMS ao Miguel. Como sempre, assinei Bernstein. A negociação que iniciáramos em 1977 já não teve continuidade, porque desta vez o Suslov não respondeu. Mas fica para sempre a amizade, no fundo o que é mais importante e que verdadeiramente sempre nos motivou ao longo destes 35 anos. O Miguel tinha imenso orgulho de ter nascido no dia 1 de maio, dia de festa e de luta. Morreu a 24 de abril, dia que já era de triste memória, sem entristecer assim mais nenhum dia do calendário, que devemos viver com a alegria intensa com que o Miguel viveu toda a sua vida. À Helena e ao Nuno, à Catarina e ao Paulo, ao André e ao Frederico, a todas as famílias Portas, um grande abraço e muito obrigado por tão generosamente terem partilhado connosco o Miguel. Muito obrigado. E agora, Cali Lançando e Rita Blanco. Thank you.
homenagem a alguém que acreditava num sonho. Acreditava mais na partilha que no poder. Rita Blanco. Olá, boa tarde. Não sei porque é que puseram esta música antes, parece que estão a chamar a cobra. Mas não é. Olha, eu acho que eu não estou aqui porque me pediram, acho que estou aqui porque também não gostava que ninguém viesse fazer isto por mim. Mas desculpem se eu me enganar muito porque, pois, é assim, o Miguel escreveu um livro, como as pessoas sabem, o Périplo, e pediram-me para ler bocadinhos. E eu tive que fazer a minha escolha, espero que aceitem, tem mesmo que aceitar. E eu peguei não nas descrições das viagens, porque não me parecia aqui o ideal, e então aquilo que cheirava mais a Miguel, se é que eu posso perceber isso. E, no entanto, como eu não sei mexer nestas coisas, filmo assim, se me correr mal, é porque eu vejo mal. Bom. Quem deseja compreender este mundo deve saber que não foram apenas os deuses que se lançaram ao mar e que a mesma ideia ocorreu às suas criaturas. Sem se fazerem rugadas, fizeram meninos e meninas em portos e enseadas e viajaram sempre para longe, cada vez para mais longe, por terra e por mar. Os povos do Grande Lago são mestiços sem exceção. Não acreditem quando vos disserem que houve quem preservasse o sangue e apurasse a raça. Com nenhum povo foi assim, porque o Mediterrâneo é o lugar onde a vida se fez tempo e este livro é sobre esse casamento feito de festas e amores, zangas e equívocos. Talvez Périplo seja, acima de tudo, um livro de viagens no tempo. Claro que a atualidade morde, a miúde, a escrita. Estas páginas têm política e economia, lutas de classes, desavenças tribais e ingerências, exércitos e petróleo. Contudo, este livro não é um ensaio sobre política. Quando muito, o leitor ficará a conhecer o universo de interrogações e referências que acompanham o meu exercício de responsabilidades enquanto eurodeputado. Propositadamente deixei para o fim uma pergunta para a qual não tenho resposta definitiva. Por que se esvaziam a norte as igrejas e as vocações e se enchem a sul e a oriente as mesquitas? Apenas intuo que ela se encontra algures no modo como as diferentes sociedades reagem à compressão de todos os tempos do tempo no tempo presente. Nas cidades deste livro, os últimos modelos das marcas de automóveis rivalizam com o camelo e o burro, e o magnífico apelo do muslim disputa as ondas artesianas aos vídeos da Madonna e da Shakira. Não se fica por aqui a concorrência desleal entre os sinais do futuro e a perenidade dos passados. Antinomias deste tipo multiplicam-se à exaustão porque este mundo entrou em curto-circuito temporal. O véu, por exemplo, regressou em força, mas as mulheres subverteram a circunstância e rapidamente o transformaram numa moda. Mais ainda, muitas passaram a sair à rua, a trabalhar e a conquistar as universidades sem acusação ou suspeita. O Mediterrâneo é assim, dribla aos seus guardiões. A velha Europa dispõe de 2 séculos para concretizar a sua... A velha Europa dispôs de 2 séculos para concretizar a sua transição para a modernidade. Esta revolução não foi propriamente um passeio. Esquecemos-nos facilmente das 2 guerras mundiais que atravessaram o continente. Contudo, os mais idosos ainda se lembram. Recordam-se dos que ficaram pelo caminho e têm dificuldade em acompanhar o mundo, tal como ele hoje se apresenta. Se é assim com os nossos avós, imaginem como está a ser no sul do Mediterrâneo, obrigada a percorrer em 50 anos a estrada que fizemos em 200. Esta marcha forçada
não perdoa. O Mediterrâneo é como os seus mosaicos, espesso e denso. Submetido a uma pressão excessiva, o mosaico quebra-se e dispara fragmentos de histórias inacabadas em todas as direções. Comunidades com séculos de delicada edificação estão a ser expropriadas do mais precioso dos seus bens, o tempo. É por isso que os passados se projetam como lugar de refúgio e reinventam como arma letal. Este mundo, garanto-vos, tem tudo a seu favor. Mas terá tempo para, de novo, poder? Agora vou só dizer uma coisinha que também está no livro e que não tem muito a ver com isto, mas é um diálogo entre o Miguel Portas e um senhor do Iémen, um iemenita. Diz o iemenita: mas porquê é que vos preocupa tanto a nossa poligamia que nos obriga ao tratamento das mulheres por igual, quando vocês na Europa a praticam a belo prazer sem respeito nem regras? Diz o Miguel: o golpe foi baixo e puxei dos galões. Respondeu: pois, mas essa não é a única diferença entre nós. Há outra. Na nossa terra, uma mulher também pode ter vários homens. O nosso interlocutor replicou desconcertado e desconcertante: e como é que vocês fazem? Sabem quem é que é o pai? Pronto, era só para também não ficarem assim com ar chateado. O Zé Pedro não conseguiu estar aqui devido a compromissos profissionais, mas fez questão de gravar este vídeo para o Miguel. Após o vídeo, teremos João Semedo. O Miguel Portas, para além de um grande amigo, era um ótimo político e um homem cheio de ideais. Certamente ele ficaria contente se tivesse ouvido esta banda, Os Ladrões do Tempo, e este tema que eu lhe vou dedicar. Don't lie.
acontecer. Alguma coisa vai ter de fazer. Pois é, pois é. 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 A morte do Miguel constitui uma brutalidade. Não encontro nem outra, nem melhor palavra para falar da morte dele. Uma brutalidade porque partiu cedo demais. Partiu antes de nós, porque partiu longe de nós, porque partiu sem que pudéssemos fazer fosse o que fosse para o evitar, e logo por ele que tanto nos deu. Uma brutalidade. Simplesmente porque foi o Miguel que partiu. O Miguel teve uma vida em cheio, uma vida feita de muitas vidas. Amores, desamores, aventuras, desventuras, conquistas, desaires, encontros e desencontros. Tudo fomos partilhando ao longo dos últimos 40 anos, com mais ou menos intimidade, muitas vezes com uma grande cumplicidade, outras vezes também longe e afastados, fosse pela geografia, fosse pelas vidas atrapalhadas de cada um. Não sei se foram mais as vezes que concordámos que aquelas em que discordámos. Isso não era assim tão importante para o Miguel. E eu fui-me habituando, por vezes, reconheço com alguma surpresa, a esse seu jeito suave, cuidadoso, elegante, passar por cima ou ao lado dessas nossas turbulências. Mas sei muito bem que, em alguns momentos importantes para ele, para os dois e para muitos outros, nós não demos o mesmo passo, fizemos escolhas diferentes, sem dramas, nem zangas, porque um e outro sabíamos, estávamos seguros, que estávamos ambos na mesma margem do rio. Nunca tratámos de saber quem esteve certo, quem esteve errado, nunca acertámos essas contas. Não por mim, mas mais pelo Miguel. Para o Miguel isso era absolutamente dispensável. Bastava-lhe, para recomeçar, uma ideia nova, um projeto, mais um plano, uma estratégia, um cenário, fosse o que fosse, sempre vividos e partilhados com a intensidade de que o Miguel nunca se cansava, com aquele inesgotável poder de sucessão a que não era fácil resistir, e eu sou prova disso, e o otimismo. Um otimismo contagiante que recusava todos os impossíveis e outras insignificâncias da vida. Um otimismo que o fazia acreditar nas pessoas sem reservas, com uma candura desesperante, mesmo naquelas em que tudo aconselhava
o contrário. Muitas vidas teve o Miguel. Pensou, escreveu, discutiu, agitou, organizou, mobilizou, combateu. Sempre pelos de baixo. Sempre com os de baixo. Como ele gostava de dizer. Proletários, trabalhadores, explorados, oprimidos, injustiçados. Cada um lhe chame o que entender. Para o Miguel era tudo o mesmo, eram sempre os de baixo. E é por eles, foi por eles, que sempre se bateu, sem dúvidas, equívocos ou hesitações, sempre pelos de baixo. Os de baixo, a razão das suas razões, o impulso da sua militância solidária e generosa. Pelos de baixo, pelo que era essencial, o Miguel reduzia distâncias, ultrapassava diferentes, juntava as pontas, com lucidez e responsabilidade. Porque é bom lembrar que o Miguel também tinha um grande sentido de responsabilidade nas suas decisões. Miguel sabia construir os denominadores que agregavam e que agregam e juntam as nossas forças. Fosse juntar por um momento ou por uma vida inteira, mas sempre juntos, todos juntos, por aquilo que marca, que conta, que muda, que transforma, que acrescenta. Era assim o Miguel. Mais tarde ou mais cedo, pela força do tempo e da vida, a saudade vai secar as nossas lágrimas. Uma saudade que é a memória de ti, Miguel, das marcas que deixaste em cada um dos teus amigos e companheiros. Cada um fará de si, de ti, a sua memória. Para mim, guardarei de ti o que tinhas de mais autêntico e também de mais difícil nos tempos que correm. Todos juntos, pelos de baixo, todos juntos, pelos de baixo. Agora, vamos passar um vídeo sobre a vida do Miguel no bloco. Pedimos desculpas, estamos com um ligeiro problema no áudio, mas mesmo assim vamos passar o vídeo. Logo após o vídeo teremos Francisco Louçã. Porque exatamente o que se excluiu da política que existe, da política enquanto exercício do poder, não é outra coisa senão o direito ao sonho. E é esse direito que nós estamos a reclamar, não para sonharmos, mas para vivermos. E é por isso que nós somos a Estrelinha com Cabeça. Sonhamos? Não sonhamos nada. Somos mesmo os únicos realistas deste filme.
Com 7 outros deputados europeus, estive na faixa de Gaza durante a guerra. Conseguimos entrar e furar o bloqueio com a ajuda das Nações Unidas, durante algumas horas. E durante essas horas, filmei o que vi e o que ouvi. Vi um povo sobrevivente. Um povo que vivia sobre bombas, mesmo durante as tréguas, sem eletricidade, sem gás, sem casas e sem comércio. E vi homens de coragem das Nações Unidas, que desesperavam porque a ajuda humanitária não chegava e era cada vez maior a afluência de jovens, de crianças e de mulheres, sem casa e por vezes sem família, que afluíam aos centros de refugiados. Porque fui a Gaza. Fui a Gaza pela mesmíssima razão, porque também estive no Líbano, na guerra anterior, em Beirute. Ou porque fui à Holanda e à Irlanda acompanhar e denunciar trabalhadores portugueses em situação de trabalho temporário, apenas porque na sua terra não encontravam o trabalho e o emprego a que tinham direito. É este o papel de um deputado de esquerda, de um deputado do Bloco de Esquerda. É exatamente o de estar onde é preciso, estar do lado dos mais fracos, estar lá para dar força, para dar ânimo e para dar coragem, porque ninguém se pode resignar ante a crise. A minha Europa é das cidades com europeus, com asiáticos e com africanos a igualdade de direitos. Só podemos ser favoráveis a uma Europa aberta, uma Europa onde as diferenças de cor e de cultura façam parte não do problema, mas das boas soluções para o século XXI. Eu não compreendo como é que pode haver aqui deputados que não hesitam em defender nos seus países políticas de austeridade e de redução do salário e da pensão, mas que quando chega ao momento de decidir sobre o seu próprio dinheiro, aí a austeridade ficou à porta de casa. Isto não é sério, meus amigos, isto é indecente e muito triste. E essa é a verdadeira lei não escrita de Bruxelas. As coisas são para valer até certo ponto, mas quando toca nos grandes, nunca valem a sério. Hoje, o Tratado de Lisboa é apenas vosso. Nunca será o dos europeus, enquanto a sua viabilidade depender da não realização de referendos. Tenham a coragem da exigência democrática, porque ela é a condição da própria Europa. Por que raio e qual é que é a racionalidade de acrescentar déficit ao déficit para combater o déficit? Reparem que o programa de governo foi escrito em Bruxelas, que ele foi feito a conselho do FMI e do Banco Central Europeu, que por acaso é o principal credor português, uma parte nada interessada. Imaginação tem a Comissão Europeia, quando é este mesmo país lhe pede juros de 6%, quando mergulha Portugal numa recessão nos próximos 2 anos. Mas a que ponto chegamos para que, na prática, o que está em causa seja uma enorme operação de transformar o nosso país, ou a Grécia, ou a Espanha, em protetorados da Alemanha e da senhora Merkel? 3 em 3 meses, cá virá um fiscal, um rapaz de olhos claros, óculos escuros, pasta preta. E que tal se existissem sanções contra a estupidez e o pecado da arrogância? O nosso compromisso, cá como na Europa, é o mesmo. Ter deputados que contam, ter deputados que lutam. Não vejo razão para criarmos no Bloco o espaço de dentro e o espaço de fora. Garantir da base ao topo um funcionamento onde não haja o dentro e o fora, porque é lá fora que nós fazemos sentido e é lá fora que nós poderemos vencer os vícios e as entorces da nossa história.
é o problema das drogas. Como é que aprendemos a viver com elas na base da responsabilidade? Tudo o resto é manter este imenso negócio nas mãos dos traficantes. É isto que não pode continuar a ser. Se querem proibir alguma coisa, proíbam a guerra. Meus caros amigos, a revolução ainda é uma criança. E nós estamos cá para a fazer crescer, para dar força a um projeto transformador, a um projeto transformador, modernizador do país, que hoje se inscreve na própria mudança da Europa. Hoje estamos aqui gente de todas as famílias do Miguel Portas. O seu pai e a sua mãe, com quem ele aprendeu tanto da cultura e da sua vida. Os seus filhos, André e Frederico, que lhe ensinaram sempre todos os dias a ser pai e com que lhe deram tanta vida ao longo deste último ano. A sua irmã Catarina, tão querida. E o seu irmão Paulo, com quem ele foi fazendo um xadrez das diferenças e das complicidades que pudesse ser jogado ao longo de toda a vida. Como se nesta poeira cósmica que é a vida de cada um, eles quisessem apostar que não é verdade que as linhas paralelas só se cruzam no infinito. E aqui estão, por isso, outros que estiveram com ele na UEC, na Câmara de Lisboa, na animação cultural, em jornais e em revistas, em projetos e em documentários, em livros, em campanhas, em causas, em ideias, em referendos. Os fundadores do Bloco de Esquerda, que com ele se lançaram a esta luta, Fernando Rosas, o Luís Fazenda, a Marisa Matias e todo o grupo de Bruxelas, que com ele trabalhou sempre com tanta dedicação. Todos, tanta gente. E se perguntarmos o que é que nos junta, o que é que vimos no Miguel, eu estou certo que cada um terá uma resposta diferente, mas eu queria dar-vos a minha. A perplexidade de um homem que era capaz de nos dizer que a vida pública e a vida política desumaniza. E que por isso mesmo há alguma coisa da verdade mais profunda, que são os sentimentos, que é a vibração da vida, que é a ternura da vida, e que isso ele quis trazer. Eu sei que não é bom dia para vos falar de romantismo, mas é por isso que eu hoje queria vos falar de amor. O amor não tem boa fama, o romantismo muito menos. Eu sei que o amor é egoísta, quer tudo para si. Sei que o amor é arrogante, quer sempre mais. Mas sei também que toca, que encanta, que entranha. E que com ele aprendemos o que nunca sabemos e sabemos o que nunca percebemos. Dizia o Miguel, quando explicou num texto porque é que achava que o amor era inextricável, que era inexplicável, perguntou a uma amiga: estou nesta aflição, tenho que fazer uma conferência sobre os sentidos do amor. E ela lhe disse: mas tu não tens idade para saber que o amor não tem sentido nenhum. E é por isso que ele nos podia escrever que na festa de Iemanjá um beijo é para toda a eternidade. O amor é isso, e o romantismo era Miguel Portas. O romantismo de quem vive a vida toda, a vida intensa, quem quer vivê-la, quem quer vibrar com ela, quem quer aprender com ela, quem quer dizer dela. Miguel Portas. E esse romantismo
procurar os outros, aprender com os outros, que eu queria falar. Quando ele estava nas aldeias do Iémen, ou quando estava na Catedral de Estrasburgo, ou nos bairros de Nápoles, ou na Mesquita Azul de Istambul, ou nas praças da Grécia, uma das suas últimas viagens, logo no princípio desta arrancada que se vai contar em votos dentro de uma semana. Em todos os lugares, quando foi a Gaza, quando Gaza era terra proibida, será que não continua a ser? Ou quando atravessou o Líbano, quando o Líbano estava a ser bombardeado, em todos esses momentos, era esse romantismo de querer viver a vida e de querer encontrar os outros, era o Miguel Portas. Conhecer é perguntar. E ele queria conhecer e perguntava. Pelas lendas, pela gastronomia, pela cultura, pelas artes, pela pintura, pelas pessoas, por aquilo que elas contam, pelas suas histórias, pelo que elas são, pelo que elas querem, pelo que elas prometem. Romantismo todos os dias. E o romantismo consigo sempre também, consigo mesmo. Amar as coisas simples, dizia uma amiga nossa. Um cigarro numa esplanada. Escrever com o tempo, mas viver depressa. E esse romantismo que é escolher e acreditar, que é decidir e fazer, arriscar e perder, arriscar e lutar. Esse romantismo, esse sentimento da ternura, esse sentimento do amor, era o mais genuíno, mais forte que Miguel Portas tinha para nos dar. E todos reconhecemos essa centelha quando o conhecemos. E por isso, quando ele lutava contra a Troika, quando fazia das suas causas a sua vida, quando lutava nas eras dos credores pela capacidade do povo poder decidir, poder fazer escolhas, poder criar alternativas, poder fazer caminhos, poder decidir, quando trazia a solidariedade em cada um desses momentos, o que ele nos dizia, nós sabemos. Não desisti de nada. Da solidariedade. Não desisti de nada. Da justiça. Não desisti de nada do socialismo. Não desisti de nada. Miguel Portas. E agora, Mísia, acompanhada pelo Luís Cunha e, em seguida, Paulo Portas. Boa tarde. Numa das muitas vidas que Miguel teve e das muitas maneiras que ele nos deixou de continuar com ele, numa dessas muitas vidas, nós encontramos-nos, sobretudo encontramos-nos na nossa vida itinerante, muitas vezes nos encontramos durante os 5 anos em que eu fui viver para Paris. Lá íamos às lojas de banda desenhada, ao cinema, jantar, e falávamos muito de muitas coisas, ríamos. O Miguel fazia sempre uma brincadeira qualquer acerca dos meus sapatos misianos, uns sapatos impossíveis, não é? Mas ele achava muita graça, ele achava graça aos pequenos detalhes que são tão importantes. O Miguel olhou para mim como nenhum outro ser humano olhou até hoje. No olhar do Miguel estava a criança que eu fui, a mulher que eu sou e talvez a velhinha com Alzheimer incontinente que eu serei algum dia. Estava tudo, ele abrangia tudo, portanto, queria ficar com tudo de uma pessoa. Não escolhia só a parte mais brilhante e mais cómoda. Uma das paixões que o Miguel e eu partilhamos era a paixão das cidades-mundo, das viagens, Nápoles, e sobretudo falávamos imenso de Istambul. Ele brincava a dizer que me ganhava porque tinha visto Istambul com neve, eu nunca vi. Portanto, combinámos um dia, sem data marcada, irmos juntos a Istambul. O tema que eu vou cantar é baseado numa lenda turca de dois amantes, o noivo de tanto amor, era um amor proibido, consumiu-se em fogo e ficaram só cinzas. E nesta canção ele diz à amada: este monte de cinzas que tu vês
não sou eu. Quando tu olhas para mim, neste caso, quando tu me recordas, eu transformo-me verdadeiramente na pessoa que sou e que sempre fui. Não fui com Miguel a Istambul, numa viagem de amizade e humana, mas vou hoje, vamos todos. Virás do mar, o bene mistério. Virás aqui, virás do mar, o bene mistério. Queira-me só. Boa tarde. O meu irmão Miguel não era nada o género de trabalhar para a posteridade. Viveu intensamente, viveu convictamente, viveu livremente e morreu exatamente como viveu, como um lutador. O Miguel teve a sua última e peculiar luta entre a quimioterapia e a infecção, que mutuamente se anulavam. E ele no meio. Até ao penúltimo dia, teve esperança. Até ao último momento, não largou aquele admirável sorriso.
Quando soube que os pais estariam com ele, sorriu. E quando se despediu dos filhos, o olhar dele fez terno e cúmplice. Tenho a certeza que não partiu nem magoado, nem intranquilo. E talvez conforte a vossa dor saber que, por estas razões e ainda outras, o Miguel partiu com aquele módico de felicidade que é dado aos que partem junto dos que amam. Esta cerimónia foi um pressentimento que o Miguel teve sobre o facto que é doloroso de a sua morte não poder ser vivida apenas intimamente. Pareceu-me que ele quis, sobretudo, evitar excessos de melancolia e surpresas incómodas que haviam de provocar uma das suas tão pouco frequentes, mas sonoras, irritações. A mim, aconteceu-me o Miguel pedir que, havendo alguma coisa a dizer, eu vos dissesse alguma coisa pela família. Numa evocação que é sobre o Miguel, falar-vos da minha relação com o Miguel não é seguramente o mais importante. Só quero que saibam que em quase 50 anos de irredutível amizade, o único monólogo que eu tive com o Miguel foi no fim. Ou seja, o que fez a nossa irredutível amizade nunca foi a administração dos silêncios. Nós falámos sobre tudo, contámos tudo, discutimos tudo e rimos sempre. Ambos procurávamos no outro a parte de verdade que o outro havia de ter. Ambos dávamos um ao outro, não o preconceito sobre o que o outro pensava, mas o benefício da dúvida sobre o que o outro queria. E ambos tínhamos, acho, o humor suficiente para não dar valor absoluto ao que tem sempre um lado relativo. Adorávamo-nos para além de todas as diferenças. Eu diria até um pouco mais. Adorávamo-nos também por causa das nossas diferenças. O que explica a nossa irredutível amizade é uma palavra chamada respeito. Respeito não como veneração formal, mas como capacidade de renunciarmos a alguma coisa de nós próprios para conservarmos o essencial do outro e do que o outro significa para nós. Pela família, eu quero, em primeiro lugar, agradecer a todas as pessoas que nestes dias choraram o Miguel. O meu irmão não era nada piegas. E por isso, por favor, façam das fraquezas forças. As lágrimas são um sentimento, não são uma debilidade. Mas a memória do Miguel é a de um homem com um caráter forte, com uma honestidade radical e com uma suavidade e elegância tão amenas que ele merece ser lembrado com esses olhos limpos e enxutos. Há um outro dever que eu tenho aqui que cumprir, que é o da gratidão. Nestes 2 anos em que só o João Semedo é que sabe explicar isso a um leigo, o cancro atacou pelo menos 3 vezes o Miguel e atacou agressivamente. Nós, família, conhecemos pessoas que não conhecíamos antes.
amigos do Miguel que lhe levantaram o mural, colegas do Miguel que lhe deram a mão, colaboradores do Miguel que, invisivelmente, todos os dias, tornaram a sua organização de vida na doença muito menos difícil. Os médicos e os enfermeiros que o trataram com o melhor que podiam e o melhor que sabiam. Desde o Instituto Português de Oncologia ao Hospital de Antuérpia. O caminho do meu irmão não teria sido possível sem cada uma destas pessoas. Há, por isso, um radioso obrigado que nós temos que lhes dizer. Em família, o Miguel tratava-me com uma certa condescendência por Mano Novo. E eu tratava-o, sem grande obediência, por Mano Velho. De um dia para o outro, sem eu querer, e muito menos esperar tão subitamente, eu passei a ser o Mano Velho. Compreendam por isso. Agora vem a parte mais difícil. Portanto, ajudem-me. Compreendam por isso que as minhas verdadeiras palavras sejam para dizer aos meus pais que eu estou aqui e convosco. O que o Miguel era, seguramente, também era o que o pai e a mãe são. Dizer à minha querida irmã Catarina que eu estou aqui e contigo. Só é possível percebermos olhando para cada um dos três irmãos. E dizer ao André e ao Fred, os adoráveis filhos do meu irmão Miguel, que eu estou aqui e convosco. O Miguel preocupou-se até ao fim com cada detalhe do vosso futuro, sem retirar a nenhum de vós a liberdade de decidir o vosso futuro. Bem-ajam a todos por nos amenizarem um sofrimento que educa, que cada um de nós interpretará de acordo com as suas convicções, mas que seguramente é uma oportunidade para cada um de nós sermos melhores pessoas. Bem-ajam. E agora, André e Frederico Portas, e em seguida, Xana Oflak. Em primeiro lugar, eu gostava de agradecer à família e aos amigos que estão cá, às bandas e às bandas virtuais, e um grande agradecimento à Marisa, que deu tudo o que pôde e que, se não fosse ela, o pai não estaria cá. Para mim, o pai era um herói. Era um sonhador. Tornava utopias realidade. E tinha sempre algo para dizer, independentemente do tema de conversa ou de quem o rodeava. Destacava-se em qualquer ocasião. Era compreensivo, bom argumentador. A sociedade e os outros eram sempre uma prioridade. Encarava os seus problemas de uma forma eficaz e nunca egoísta. Era a pessoa mais empenhada no trabalho que já conheci, juntamente com a Marisa. Era brincalhão e, ao mesmo tempo, sério.
tinha uma personalidade única e fantástica. Um sentido de humor repleto de piada que era impossível não gostar. Para o meu pai, não existia amanhã. Era capaz de mudar de vida de um dia para o outro e arranjava sempre uma forma de trazer uma equipa atrás, como fez várias vezes. Organizou festivais, foi jornalista, político, diretor de jornais, escritor, deputado europeu, deu palestras de economia, de história, fundou um partido político e em nenhum destes cargos esteve sozinho. Era um desportista, era a pessoa mais equilibrada que já conheci. E é por isto que o pai era a pessoa que eu mais admirava neste mundo, não só devido a todas as virtudes, mas também pela vida que formou e pelas pessoas que ajudou. Apesar do meu pai não estar muito presente na minha infância, foi ele que me ensinou a nadar, a jogar ténis, ping-pong, a saber argumentar, a chegar atrasado, a gostar da economia. A ter interesse por qualquer tipo de conhecimento, a ser teimoso e a tentar tornar uma pessoa melhor. É por isto que tudo o que eu faço, quase tudo o que eu faço na vida, foi ele que me ensinou a fazê-lo. Foi ele que me ensinou a aproveitar as coisas boas da vida e ultrapassar as más. Enquanto criança, o meu pai era apenas um pai. Mas ao longo deste ano, apercebi-me que era muito mais do que isso. Era uma pessoa que arranjava sempre espaço no coração para ajudar as outras, quem quer que seja. E é por isso que eu amo tanto. É por isso que eu daria tudo o que tenho apenas por um abraço, um beijo ou pelo menos um sinal de vida. É por isto que, tal como ele, quero dedicar a minha vida para ajudar os outros. O meu pai servirá sempre como exemplo para mim. Amo-te muito. Esperava vir também tratar dos agradecimentos, mas o meu irmão já tratou disso. E como tal, venho prestar homenagem não ao gigante político, mas a uma inspiração, a uma orientação, a um pai. O meu pai nunca esteve muito presente durante a minha infância, mas essa ausência deu valor à presença. Não foi ele que me ensinou a nadar ou a andar de bicicleta, não teve no meu primeiro dia de escola, faltou a muitos aniversários. Mas deu uma conversa e a discussão. Foi para mim um professor, ensinou-me história, política, filosofia, economia. Lembro-me quando era criança, provavelmente ainda no ensino básico, não que eu seja agora um grande adulto, mas pronto, mas provavelmente no ensino básico eu tinha uma dúvida sobre os senhores feudais e os vassalos, esses tipos que andavam na história portuguesa. E eu lembro perfeitamente que numa mesa de restaurante, num daqueles papéis em que ele gostava muito de escrever, fez-me um esquema simples em que me explicou tudo. Como qualquer computador humano, confundia nomes e datas à fartura. Mas tinha uma grande arte. Transformava conceitos complexos em simples teoremas. Creio que o fazia por dois motivos. Por um, era uma estratégia. O meu pai era um estratega. E gostava de dizer que era um dos últimos grandes generalistas. E para ser um grande generalista é preciso simplificar, senão não há hipótese. Por outro lado, creio que o fazia porque gostava das coisas simples da vida. Gostava de um bom jogo de futebol, de ir à praia, quando não estava muito sol, porque a careca podia ficar queimada. Gostava de um bom cigarro, de viajar, de estar com amigos, de conversas. Creio que era um grande prazer secreto. E, acima de tudo, gostava muito de mulheres, como já se sabe. Era também um homem de paradoxos. Gostava de organização, mas vivia numa desarrumação constante. Era um homem de certezas, mas vivia uma vida incerta. Era egoísta, como ele próprio admite, mas infinitamente altruísta. Dois conceitos que tenho aprendido que andam lado a lado. Gostava de falar, mas também gostava de ouvir. E esta capacidade de apreciar extremos fazia dele uma pessoa formidável. Com uma característica que poucos têm como ele, flexibilidade. Flexibilidade é um conceito amplo
que ele cobria de várias formas. Tinha uma abertura de pensamento que poucos tinham e que tanto foi falada por jornalistas, desconhecidos, familiares e amigos. Tinha uma grande capacidade de ver os pormenores que os outros não viam, de prever o que ia acontecer. Tinha a legitimidade para sonhar a realidade, porque era um sonhador. Tinha o dom de unir as pessoas em volta de uma causa. Ontem e hoje são um exemplo. Temos aqui centenas de pessoas. Ontem, montes de gente passou à chuva só para o ver. E agradeço a todas essas pessoas que fizeram esse sacrifício. E esse dom de unir fez algo este ano que ficará para o resto da minha vida. Uniu-me ao meu irmão, com quem tenho hoje uma relação doce e inquebrável. Vou ter saudades do seu amor simples, mas perspicaz. Dos seus ataques de fúria, quando aparecia aquela veinha vermelha a latejar, que seguiam sempre de um doce e honesto pedido de desculpas. Porque, apesar de tudo, era uma pessoa muito gentil. Em 1999, disse uma revista, sou mau pai, mas hei de ser bom. Remediou-se. Como filho, vou ter saudades do nariz, grande nariz, lindíssimo, que o tio também partilha, do riso, que só conheço duas pessoas que têm um riso tão bonito, ele e a minha avó, das tardes a fazer desporto na praia, no campo, onde quer que fosse, das discussões, das quais vou ter muitas, muitas saudades, do olhar doce, das piadas, subtis, inteligentes, mas simples, que me faziam sempre rir. Dos jantares, nós vivíamos, a nossa relação pai-filho, minha, do Frederico e do pai, era basicamente uma relação de jantar e almoço. Mas muito forte. Tenho saudades de mexer na cabeça careca dele, porque eu não o cheguei a apanhar com o cabelo e por isso tinha sempre que lhe mexer na careca. E vou ter muitas saudades da voz dele, uma voz forte, como ele também era. Contudo, deixou uma lição. No discurso de 50 anos dele, disse, aprendi a gostar mais das pessoas do que das massas. As pessoas, agora falando por mim e pelo meu irmão, creio que sim, as pessoas são a nossa causa, a lembrança do nosso pai e a nossa força. Nada perdura, mas nada se perde e a sua marca fica. Obrigado por estarem todos aqui presentes. Levo de novo das minhas asas e levo-me no ar das tuas penas e levo-me a voar por sobre as casas. Leve por paisagens mais serenas, livre como o vento, vago sem destino, vagaroso, sério, brincalhão, iluminoso. Levo-me no
levo-me no ar das minhas penas e levo-me a voar por sobre as casas. Leve por paisagens mais serenas. Vagaroso, sério, brincalhão e luminoso, obrigado, Miguel. Que a vida do Miguel também sirva de exemplo para as gerações futuras, porque é um trabalho que precisa ser continuado, que é tornar este mundo melhor. Obrigado. As atitudes têm de servir para algo mais do que conquistar votos ou justificar passados. Têm de ajudar a inventar um futuro onde as pessoas possam crescer, não em função do que têm, mas do que podem ser. E isso depende de vocês. Felizmente, não depende de mim. Miguel Portas.